그러면 이거 돈을 내고 시식 들어야 되나? 그리 다른 데는 좀 봐가. 뜨다 그만. 또. 저 마션 코팅 코팅 때 야생이 털털라. 왜 버렸어? Okay. Okay. What? I'm asking. What's up, Anthony? Okay. Okay. Hey. Ah, shit. Não pega mais de perto? Não dá, tá no máximo. Olha, mostra que a câmera chega. Agora eu vou afastar para você ver só como está lá no jogo. Olha. Então andando devagar. Botar nem no Face é um negócio estranho. Tá indo para lá, passou aqui por cima. Olha, tá indo para lá. Eu sou um peão. Onde ele está agora? Olha lá. Pega o rumo do poste um pouquinho para cima. Lá em cima, lá entre, no meio dos fios aqui, ó. Um pouco para a esquerda. É coisa. Passou aqui em cima. É. Olha, ele tá indo devagarzinho para lá. Miracatu, Miracatu é pra lá. Então isso aqui que eu vi. Eu vi várias vezes não, em cima de Tanha. Em cima ali do Cibraté. Tá vendo? Vai passar pelo fio. Tá vendo como ele tá se movendo? A câmera tá parada. É. É, passou pelo fio. É, não dá nem pra ver, é só com a câmera que consegue ver. Olha lá, agora está brilhando. Está longe, não, quase não consegue ver.
Nossa, esquisito, pô. Passou aqui, ó. Mas tá vendo a reta que tá, tá indo? Passou por aqui, ó. Por cima do, do Gomes. É, tá bem em cima agora. Ali em cima do que, né? Ó, bem na beira do... Deve estar em cima da pista lá. Eu já não tô vendo mais. Olha lá. Olha lá, quase chegando no, no, lá no, no horizonte. Olha lá, ela tá descendo. Olha, ó, aqui, aí, já desceu. Aí, ó. Passou no... Passou na sombra. Não consigo descobrir isso, não. Olha, tá bem baixo, cara.